Bom dia, bora para mais um pedal, agora com nome diferente. Sugestão do nosso amigo Neco aí, ó. É isso aí, ué. Como é que é o nome do pedal aí agora? Pedal Ventura, tudo de bom. Isso aí, pessoal, estamos aí as bikes, preparando ali o paralaminha, com o jeito que vai cair uma chuvinha. As bagulhadas nossas aí, o colete refletivo, as luzinhas, as importâncias das luzinhas lá, ó. Vai na bike piscando, no capacete, fora as lanternas, o negócio. Então, vamos lá. Estou saindo de Caeté, em direção Sabará, BH, Pedro Leopoldo. Conheci uma cachoeira aí, cujo nome é muito bonito, não, mas diz que a cachoeira é muito bonita. Cachoeira do Urubu. Fica um pouquinho depois de Pedro Leopoldo. E vamos que vamos. E aí, né? Vai sair, a engenharia aí. Vai dar certo. Saindo um pouquinho atrasado que nós tínhamos planejado. Tinha planejado 4h30, né? Mas um colega nosso aí que o horário ele não é muito 100% não, mas no final vai dar certo. É, pessoal. O pedal tá acontecendo aí, ó. Regulando a sapatilha aqui, o clipe, né? Pra andar bacana. Isso aí, ó. Então aí. Tomar um cafezinho e bora pedal. Pedal rolando, né? Como prometido. Um pedal longo por mês. Meio que sem destino. E tá rolando. Como é que é o nome do pedal aí, Neco? Pedal Ventura, tá na mente. Vamos que vamos. Pessoal, eu nunca pedi pro pessoal se inscrever no canal. Mas a gente precisa que vocês se inscrevam no canal, ativa o sininho, deixa seu comentário, ou deixa o like ou o dislike, pra gente saber como é que tá o nosso pedal aí, se tá agradando o pessoal, se os vídeos tá ficando legal. Pode dar sugestão, boa ou ruim, não tem problema não. Nós queremos saber como é que tá rolando aí. Hoje nós temos um pedal de Caeté para Sabará, BH, cidade Pedro Leopoldo, Cachoeira do Urubu. E gostaria um pouquinho do meu amigo Neco, meu companheiro, que não larga nosso pedal de uma vez por mês. Qual é o nome do pedal aí, Neco? Aí galera, bom dia. Estamos aí nesse pedal hoje de 89,180 km, Caeté, Pedro Leopoldo, Cachoeira do Urubu. Pedalzinho bom demais da conta, o tempo favorecendo. E é o novo pedal Ventura. Tá na mente? Valeu! É isso aí, pessoal. Tinha que mudar o nome aí do pedal. Era pedal maluco, mas já tem um outro grupo aí usando esse nome aí. A gente não quer conflitar as coisas aí. Então nós botamos esse nome aí. A sugestão do nosso amigo Neco aí. Pedal Ventura. Agora uma vez por mês, tá? Vai ter um pedalzinho extremo aí. Bom demais. Show de bola. Pedal Ventura acontecendo. E um pneuzinho que furou, né? Já nós estamos de novo no pedal aí. Acontece, né? E aí, pessoal, bacana, finalizando mais um pedal Ventura, quarto pedal. Graças a Deus deu tudo certo. Saímos de Caeté, abafado, com vontade de fazer um pedalzinho mais longo aí, mas graças a Deus deu tudo certo. Infelizmente, tinha pessoa aqui com a gente aí, mas na última hora aí aconteceu um imprevisto preso aí, não pôde participar, mas fica o convite para a próxima. E vida que segue, vamos lá. É isso aí, né, galera? Bom demais. Pedalzinho que, graças a Deus, nossa Soda Piedade deu certo do início ao fim. Conseguimos fazer o trajeto aí até onde é que a gente queria, que era a Cachoeira do Urubu. Como o tempo estava favorecendo, a chuva estava boa, a gente estendeu o pedal até Lagoa Santa. Passamos aí na casa aí do Sargento Vitoriano, irmão de César. Nós fizemos um lanche
tocamos vida fora e voltando. Teve bom demais da conta e eu creio que fechou 200 km. Muito bom, 100% de asfalto. A bicicleta minha furou o pneu, coisa típica de qualquer pedal, e soltou a corrente aí subindo Pompéu, mas coisa que 5 minutos a gente resolveu e deu tudo certo. Só agradecer mesmo a Deus e a turma aí que sempre tá vendo o vídeo aí e torcendo, né, que tudo dê certo pra gente aí. Alô? Valeu? Tá na mente? Falou, pessoal, comprometido, pedal desse mês tá pago. Pedal Aventura, quarto pedal. Um abraço.